So, I, I like to start off uh, every one of my presentations with, with one of my favorite sayings, and that uh, every day is a good day. Um, every day is a good day. Uh, it, it, it's, it's ironic this time because um, while some of you may look at this attire and say, oh, there's a typical California man, <laughs> um, it, it actually turns out that, that I was supposed to get in uh, here into Sao Paulo uh, two days ago. And I flew through Houston, uh, the fourth largest city in the United States. And it just happened to be at the exact same time uh, that one of the largest um, and most troublesome storms, thunder and lightning storms, hit the city, uh, created um, the worst flooding the city has ever seen, and it literally shut the entire city down. Uh, it resulted in um, a, a number of deaths. Um, folks that are still missing. Um, really, really bad situation for families and, and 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 businesses. Flash flooding like the city has never seen before. Uh, and I was in the airport at the time, and it, it was it was an amazing show. Uh, it makes you really really feel little in the grand scheme of things, uh, with the thunder and the lightning that were going on outside. Um, the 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 bad news. Um, uh, for me was that, that I ultimately was able to get here to Sao Paulo, but my luggage has yet to find its way to Sao Paulo, um, and so uh, I was able to to choose to spend my reales yesterday and buy a nice shirt from a local store, thinking that my luggage would be here this morning, and uh, you know as it turns out it's not here. So I, I can promise you. Um, that, that representatives of CalPERS, the California Public Employees Retirement System, while we are from California, Northern California, um, we, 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 do, we do dress like very professional, like my <laughs> colleagues here. Um, so thank you for having me looking like this. Yes, every day is a good day. Um, challenges of investing in Brazil. I'm just going to take, take about 20 minutes to take that theme. Uh, and apply it to remuneration or compensation. Um, a couple of interesting points here. Uh, yes, from the United States, um, Calpers, the United States, we care. We care about good corporate governance practices. Um, Calpers has a strong economic interest here in Brazil. We invest approximately four billion U.S. dollars in the Brazilian markets, um, about a billion of that uh, in publicly traded securities uh, here in Brazil. So we do care. Um, and compensation practices are one of, of five core issues that CalPERS believes um, create the framework or the issues uh, that investors, uh, whether it's a controlling investor or a minority investor, should care about to put that framework in place uh, to ensure, at the end of the day, long term value creation. Um, long term is an important word for CalPERS. Um, CalPERS is a $300 billion fund, US dollar fund, managed on behalf of 1.6 million members. Um, why that is important is because everything we do at CalPERS, at the start of every day, we think about the capital that we invest, not based on anything other than it is capital that is for our members to ensure their pensions upon retirement. They spend many years working hard in the state of California. Good employees, good, hardworking human capital. They've worked hard and look forward to that pension upon retirement. Those are some of the concepts that the culture that we at CalPERS think about when it comes to investing money. We need to protect that money, we need to grow that money. Uh, and so, executive compensation, when, when Mato shared with me uh, the, the theme of this, this topic, um, executive compensation was perfect for the discussion because it's one of five core issues. Investor rights is, is an important issue for CalPERS. Board quality, uh, having the right board, the right directors in place to oversee our interests as investors, uh, is is the second core issue. Compensation, what I'll talk about here shortly to CalPERS, is the third core issue. The fourth core issue that, that I've heard a lot of this morning's discussion about. As corporate reporting, disclosure, transparency. I'll talk a little bit about that and how it applies to compensation. And then the fifth core issue uh, that we sometimes forget about is regulatory effectiveness. And I think the key word there is effectiveness. Regulatory effectiveness. Not regulatory micromanagement, not regulatory prescriptive direction and rule, but effectiveness. Having the framework in place to protect the investor. The long-term investor to protect the corporation as well. You know, sometimes we forget it's a partnership, right? We provide capital, we invest the capital as an investor to the corporation. We want the corporation to grow. We don't want to be an antagonist. We don't want to be a troublesome investor. We want the company to grow that capital. It's going to benefit the company. It's going to benefit here in Brazil, many of the majority share owners, but it's going to benefit us as the minority share owner now calpers was the largest u.s. public pension fund. and because we're the largest, our board, our 13-member board, uh, believes deep down that we should have a voice, we should be in the markets out there extending that face. i heard the word have a face earlier in a presentation. we should be in these markets in which we invest to share those core issues, to share our concerns, and also to share the rewards of all the good stories that do take place as well. so by being the largest in the united states, we come to markets like this because we care. We come to markets like this because we invest money in these markets. And it's important that markets like Brazil know that it's not just the Brazilian investor, the Brazilian asset manager, or the Brazilian asset owner, or the Brazilian corporation that cares. It's a global care. And it's becoming more so as companies grow, as companies become more global. Compensation for CalPERS. Let me. Just, I'm just. I'm just going to read real quick what we mean. Very simply, well-designed incentives reward and align the users of our capital with CalPERS's objectives to achieve long-term investment returns. It's quite simple. Users of our capital for CalPERS is not just the publicly traded company. It's also the asset manager that we invest with, because if they turn around and reinvest that money we give the asset manager. In many different strategies. We invest in private equity, infrastructure, fixed income, real estate, all here within Brazil, through asset managers or through direct investment. Those are all the users of our capital. And the way to ensure that our capital is being thought about from a long term growth perspective is through compensation practices, alignment of interest. We've touched a little bit today on the importance of disclosure. Um, and i think we sometimes lose sight that if we focus so much on transparency and disclosure all of a sudden we start getting reams of material from companies books and books and books proxy statements that turn into be encyclopaedia britannicas with so much disclosure sometimes and we forget we forget the importance of what are we supposed to do with that disclosure there are companies that are, that are improving the disclosure of what they're doing, but it's incumbent upon investors to make informed decisions based on that disclosure. But it's also incumbent, some would say even more important, for the board of directors to do something with that disclosure. Because the board of directors, at the end of the day, for CalPERS, we look at a board of directors, each individual director, those are our stewards. That's who we should be engaging to ensure they're overseeing our interests. To ensure that they're challenging management, management's assumptions, management scenarios, so that at the end of the day, quite frankly, I would think an individual director would want to walk away from a board, walk away from tenure on a board, being able to say at the end of the day, I added value in my role as a director to this company, long-term value. Uh, it, it, that's, uh, that I, I'd be lying if I said I came up with that one myself. I was actually having a good discussion with Mauro about that concept. And, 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 and we need more directors all over the world to walk away from a board saying it was because of me as a director that added or protected value for the company in which I oversee. Um, board accountability. Uh, so much focus has been on senior management. The CEO or the CFO or senior management needs to be accountable for a business strategy i would put that as much accountability if not more on the board that's what i'm talking about board accountability so calpers takes its voting for directors very serious that's why board quality that's why board uh, uh, skill sets is so important that's what we look at when we're vo voting for directors when we're supporting slates of candidates when we're ensuring that we have a board that oversees our interests that it's not just a stale board that is there to collect compensation uh, or to collect that quarterly nice dinner in a nice location where a board where a board meeting may take place, we want an active board. The investor voice, uh, say on pay in the United States. But before I talk about the investor voice, I, I, I fail to, to fail to, to mention something. Sometimes I get accused um, when, when I come especially to emerging markets, to speak. I get accused of, you know what? Here comes the United States CalPERS coming into this market thinking that you just shine in California and in the United States. You don't do anything wrong. You're the big bad bully on the street. Everything's going right. And you're coming here to this emerging market to tell us what to do and how to do it. And it just doesn't make sense. I wanted to read three interesting statistics from a study just that just recently came out in the last year. The Investor Responsibility Research Center, or IRRC, recently published research to help inform the United States Securities and Exchange Commission in uh, its deliberations on rulemaking, regulatory rulemaking, that applies to the disclosure of compensation and, more appropriately, the alignment of compensation to the interests of stakeholders or growing the business. So it's rulemaking in the United States that applies to US listed companies. And here's what's interesting. Point number 1, more than 85% of the S&P 1500. I'm talking about the S&P 1500. I'm not talking about Brazilian companies. This is the S&P 1500 have no zero disclosed line of sight process metrics aligned to future value such as innovation and related drivers. Eighty-five percent of 1,500 of the largest companies have no line-of-sight disclosure on metrics to drive long-term value creation through incentive plans. Number two, interesting point: only 10 percent, one out of 10, of all long-term incentives have their, have disclosed their longest performance period for named officers greater than three years. Only 10 percent of the 1,500 of the largest companies have performance periods that extend beyond three years for aligning compensation uh, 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 to performance. final point, there is no single silver bullet performance measure. there is no one-size-fits-all. all right. the reason why i elevated those three is those apply to large u.s. companies. so we too in the united states have the issue with poor disclosure around compensation. It's not just in Brazil. It's not just in Europe, but the United States as well. Um, so I come here singing the same message, the same choir, the same tune that we take to some of the largest U.S. companies when we engage. I engage personally approximately fifty to fifty-five companies per year, right across the table from boards of directors, from CEOs, talking about this is one of our five core issues. So. When we, talk about, when we talk about the challenges of investing in Brazil, um, we, we talk about losing sight of, of some of the, the basic messages or, or, or the simple message that as investors we provide the capital, we provide the capital to the company to grow, and that long term value creation is really a function of effective management of three forms of capital. This is an investment belief for the CalPERS board. And the belief is based on if a company, can effectively manage its financial capital through strong governance practices its physical capital as focusing on the environment its focusing on plants and operations energy efficiency looking at the environment as being a part of the environment and a good steward with the environment that's the management of physical capital and then the management of human capital we get so caught up sometimes in climate change and the environment that we lose sight that human capital is just as important, the effective management of human capital. It's all of us in the room, all of us. We're human capital for the companies in which employ us. Some of the students in the room, your future human capital, future leaders, okay, of, uh, of companies that we're talking about today or that we see in the press today. That human capital is vital, right? A happy employee comes to work. A happy employee contributes to the business that comes through fair wages that comes through safety safe work environments protected by the company in which we work zeroing in on human capital is important so you have your financial capital your physical capital and your human capital so what CalPERS likes to do when we engage in companies when we engage companies we actually like to talk to the compensation committee of the board or if there is no compensation committee we talk to the board as a whole and we talk about how do they think about aligning incentives long-term and short-term incentive compensation to those three forms of capital. how do they take that into consideration? how do they align the payment of incentives to effective management of human capital, ensuring that our workforce is safe? how do they align incentive compensation to managing our plant and facilities to be more energy efficient? because that affects the bottom line, folks. okay. you see very little of that. so that's one of the, the, the new frontier grounds that calpers is talking about. And one of the challenges of Brazil is just even at the forefront of getting the necessary disclosure that's needed to help us, CalPERS, make an informed proxy vote. It's that simple. Voting a proxy. We take the voting of our proxies very serious. And for us to be able to make an informed vote, we need that information. If we want to it goes both ways, right? If we want to support a company, then we need the information necessary to support that company through disclosure. So we're on the same side. If we need to join our fellow minority shareowners with an issue, with a real issue with the company, we need the information to help make an informed decision to then engage the company to come across as an informed shareowner base. So I really like the work that Mauro's doing. I really like the work that Amec is doing. That's why Calpers is a member of Amec, all right? Because it's having that minority voice at the table to make an informed decision. But folks, we cannot make that informed decision if we don't have the appropriate disclosure in place. Or we don't have the confidence to know that once that disclosure is in place, that a board of directors is acting on it. So we like to see the alignment of compensation to the effective management of human capital, physical capital, and financial capital. Investors have rights. We do. Every, every bit of every dollar, every reality that we put into this market. Comes with a right from CalPERS, whether it's in real estate, whether it's in infrastructure, public markets, or private markets. And one of those rights with public markets is a proxy vote. In the United States, uh, we have what's called say on pay, or it's an advisory vote. And what it does, it's a regulatory rule that mandates that every company in the United States must put forward to their investors, to their shareholders in the proxy, their compensation philosophy. Their compensation plans, how they incentivize, how they've set up their compensation plans to pay senior executives, they must put that forward to a thumbs up or thumbs down vote of the investors in what's called an advisory vote on compensation or say on pay. It's a regulatory rule in the United States that must apply. Now, what has that led to? That has led to reams and reams and reams and reams of paperwork to read through. It's put us as an investor. On our toes as well. We've asked for it. The regulation has been put in place to put compensation disclosure forward. We need to do something with it now. So that's why CalPERS has a dedicated proxy voting team. And I challenge every asset manager and asset owner in this room that if there's one thing you're going to focus on, it's make sure you have a mechanism in place to vote your proxies in order to make informed decisions. Because if you don't, you may as well just sell your shares, right? Um, so, say on pay in the United States, now I, I, I promised tomorrow, and, and, and with the panel that I'd share a little bit of, of when we get, when Calpers gets the disclosure through sayonpay uh, at a U.S. company, this is what we zero in on, because it's easy to get up here and say I want more transparency, I want more disclosure, but we're in a period of time now where we need to talk about well, what does that mean? what do we want disclosed what do you mean you want more disclosure i can give you corporate responsibility reports sri reports i can give you meeting minutes but i don't even know what the heck you as an investor want so what we've done is i, I have nine kind of nine areas that we look for uh, for, for compensation plans and seek greater disclosure on uh, the first is, is, is demonstrate to me how pay is linked to performance in a way it's simple right if the company's performing Total stock return, for example, is performing over one, three, five year period of time. We prefer the three and five year period of time. But if you're seeing the stock price go up, we expect senior executives to be paid. That's important. It is what it is. But at the same time, what we don't see sometimes is when we get into a situation where total stock return goes the other way, whether it's through a, a business cycle, a, a natural event. Okay, or something terrible has happened to the company, some sort of allegation or, or some sort of scandal. The problem that we run into is when you see pay continue to go up, all right, while total stock return goes down. Now, I'm not advocating total stock return as being the silver bullet measure, I'm just giving you an example. But that's a classic example that gives us, an investor, the ability to go in and talk to a company about why are we paying why are we seeing increase in pay quantum pay go up year in and year out for a ceo while we as the share owner are left holding the bag with shares that are dropping in value so we talk about pay for performance compensation design philosophy and policy i don't want to hear it from the ceo i don't want to hear it from the ceo and cfo's compensation consultant that they hired to put in place a plan i want to hear about philosophy and design that has been approved and signed off by and challenged by the board of directors, the compensation committee, because they're our voice. I don't vote for the CFO, I vote for the board. Disclosure quality, we've talked about that. Uh, I've talked about long term performance investing periods. I want to know what long term and how long term is defined by the company, whether it's three years, whether it's five years, whether it's 10 years. A lot of companies don't disclose that. And there's a lot of companies that do look at long term as three and five years or more. They just don't disclose it. It will be a competitive advantage for them for investors like CalPERS that are looking for good companies that disclose strong alignment. If they would just disclose those facts, it gives me, it gives CalPERS incentive to invest more money. Severance, change in control arrangements. We were talking a little bit earlier about uh, what, what happens, some of the bad things that can happen with change in control. Um, one of my favorite metrics, one of my favorite uh, uh, thoughts with companies is a CEO that agrees or a management team that agrees to a merger. Okay, uh, a merger of equals, let's say. We want to know that that CEO, a, a significant portion. I'm not going to tell you what percentage. It's not right to do that. That's getting too prescriptive. But I want to know that a significant portion of that CEO's um, existing equity or stock options um, or, or restricted shares get converted into the shares of the new entity and must be held for another three to five years in that new entity, rather than just automatically paid out the value of those restricted shares. That's alignment of interest. That's going to help help me at CalPERS know that the CEO and management team had the best interests of the long term investor like CalPERS. Whether I'm a majority or a minority investor, the long term investor, it's going to help me know that they have my best interest because I'm still going to own this company going forward. We're a long term investor. Uh, design, uh, design of incentive plan to support risk management. Um, I think we have failed in the last 15 to 20 years zeroing in on the role risk management plays, the board's role in oversight of risk management, whether it's environmental risk, human capital risk, supply chain risk, uh, you name it. It's risk management, regulatory risk, legal risk, reputational risk. Oh my gosh, I can go on and on about the lack of looking at reputational risk and the importance of it for a company. If you do the wrong thing in the wrong community in the wrong environment today, whether you're in an emerging market or in a developed market, that is going to stay with you now for years. It's a reputational hit. So I, I, I won't, I'm, I'm taking a detour, I apologize. Um, linking pay to health, safety, environment, and social uh, performance, linking that to compensation. More and more companies we believe are starting to do that, but that's a key criteria we look for disclosure of stock ownership requirements um, we do calpers wants to see directors wants to see senior management have a strong position in the company through stock required stock ownership requirements and we even want to see we even want to see for example ceos senior management that when they retire regardless of age right when they retire that they hold shares in the company for a period of time after retirement once again, ensuring that they're setting that company up, that they're leaving the company in a place where I'm proud and confident for my 1.6 million members to still own the shares. And then the final piece is clawback disclosure. Um, we like to see mechanisms in place. It's a regulatory rule in the United States that companies have a clawbacks mechanism in place. A clawback mechanism basically says that when an incentive is paid to somebody, that the company has the right to claw that money back down the road if it turns out, that that incentive was paid based off of fraudulent information, uh, cooking the books, right? that the company has the ability and the right and the law to go in and claw that money back, go back after that money. it just kind of puts that bit of accountability or that alignment in place for the ceo. Um, real quick, then, I'll, and then i'll close on, on the debate itself, as I, I think i'm coming up on my time here. Um, compensation programs are powerful tools. we all know that. We read about that. There's chapters written about that. Um, but they're powerful tools that can both incentivize and disincentivize. It can go both ways. That's why it's so complex. They're powerful tools, but they're complex. You can incentivize short term behavior, you can incentivize long term behavior, you can disincentivize short term behavior and long term behavior. Compensation applies. To the person working for the company, the entry level person coming in. If they're paid too little, they don't want to be there. They're just taking a job to put food on the table. You need to take that into consideration as well. Are you incentivizing, are you paying throughout the organization the right level of pay to have a happy workforce? Are you incentivizing good behavior or are you incentivizing bad behavior? We look at it that way. It's complex, right? If it wasn't, I wouldn't be up here talking about it. It, it would have been solved decades ago and it's not but i think the reason why it's complex and this is what i would kind of kind of pose for the debate and why it's a challenge is i think we get caught up in this notion that it is one size fits all we should design a compensation plan that would apply to every company every situation regardless of the situation or the industry or the market in which the company operates it's not that easy and we need to be careful that we don't go down a road of creating this one size fits all. That's why I like that word. Uh, no, there is no silver bullet, no silver bullet compensation plan. So let me close with uh, once again, every day is a good day, uh, regardless of what happens. We're all fortunate just to be here today. Um, that's a good thing, and I look forward to uh, uh, working with my colleagues here. Um, thank you to Inspur, uh, Amec, of course. Thank you tomorrow, um, and I want to thank all of you. I, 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 I love seeing the young faces in the audience. Uh, because they're the future they're the future of, uh, of my retirement i can tell you that right now so thank you thank you bill for your presentation bom é, pessoal agora a, a ideia nossa é a gente pegar aqui 10 minutinhos para cada debatedor falar um pouquinho tentar agregar né, mais informações mais opiniões em relação a, a esse painel tão interessante. É, bom, Henri na prática vai fazer agora um, uns dez minutinhos aí de apresentação para gente. Muito bom, obrigado, Jorge, Pio, uh, obrigado pela uh, apresentação uh, do, do assunto agora há pouco. Uh, Renato, um prazer estar uh, tá aqui com vocês. Obrigado à MEC pelo convite. Eu tenho o chapéu da Brasca, eu sou advogado, tenho participado dos assuntos lá da Brasca há bastante tempo, hoje faço parte do Conselho Diretor da Brasca, da diretoria da Brasca e sou presidente da comissão jurídica lá na Brasca. E fiquei muito entusiasmado com as palavras do Bill sobre remuneração, porque esse é um assunto sempre quente e sempre que a gente discute no ambiente da Brasca, a gente ouve Uh, correntes uh, que defendem posições uh, nas mais uh, variadas direções. E o Bill, quando diz que esse não é um assunto que tem um sapato que serve uh, para todos os pés, uh, deixa a gente um pouco mais aliviado uh, de que uh, a gente não está gastando uh, muita conversa à toa uh, lá na Brasca a respeito uh, desse assunto. Queria dividir um pouco com vocês: aqui tem várias uh, pessoas uh, que têm frequentado a Brasca, mas a maior parte das pessoas aqui sentadas uh, não sabem muito bem ou, ou talvez não conhecem um pouco da governança da Brasca e como é que a Brasca se posiciona a respeito dessas questões uh, um pouco mais polêmicas como uh, remuneração. Todas as questões na Brasca elas ganham Uh, um debate, quando vale a pena, uh, nas áreas técnicas da Brasca. A Brasca tem três áreas técnicas: a área jurídica, que eu participo mais como advogado, como presidente da Cujur, tem a área uh, de mercado de capitais, que são pessoas uh, com uma formação uh, mais financeira, uh, de economia, que discute questões uh, a respeito do desenvolvimento do mercado, e tem uma área de auditoria e contabilidade, uh, que discute as questões uh, relacionadas a contabilidade e que andou uh, uh, esse grupo andou se movimentando muito uh, nos últimos anos por conta de harmonização de, de normas contábeis e FRS e toda a discussão com CPC uh, e CVM. na nessa questão da, da remuneração a primeira, então, toda vez que, tem, que a CVM coloca algum assunto, alguma norma, uma tentativa de fazer uma norma em audiência pública, a gente se reúne e a gente discute e, invariavelmente, a Abrasca apresenta comentários. Nessa questão de remuneração, a gente enxerga sob vários ângulos. No ângulo do disclosure, da revelação das informações, a Brasca discute, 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 faz os comentários para a CVM, mas depois que eh, existe uma lei, depois que existe uma norma ou depois que existe uma medida judicial, a, a, a diretiva da Brasca é que as empresas cumpram e elas se comportem uh, como manda a lei, como manda uh, as normas da CVM e como, uh, se tiver uma decisão judicial, cumpre-se cumpre a decisão judicial. A Brasca não é a associação. Dos acionistas controladores, ela não é a associação dos executivos, dos integrantes dos conselhos de administração, nem dos integrantes de diretoria executiva, ela se preocupa filosoficamente com a perenidade das empresas. E numa época como a de hoje, o que a gente vê é que algumas empresas têm sofrido um pouco mais, têm tido problemas mais sérios até de sobrevivência, e no limite, o que é importante para baixo é que a empresa viva ainda que tenha que se trocar o controlador ainda que tenha que se trocar uh, os administradores é, e essa é a linha mais filosófica da Braskem então uh, nessa uh, questão do disclosure acho que de tendência o que nós da Braskem uh, podemos perceber acho que vocês uh, investidores também é, é que a própria CVM reforçou uh, mais recentemente a questão de, do disclosure tem uh, que fazer uh, na assembleia Uh, anual que discute verba. Remuneratória, tem que destacar lá qual é a verba remuneratória, tem que incluir não só a remuneração fixa total, mas também a remuneração variável. Cada vez mais a CVM tem apertado para se destacar uh, na AGO a aprovação da verba remuneratória, incluindo os stock options. Então é uma tendência de disclosure. O próprio formulário de referência, uh, no capítulo 13, uh, também uh, diz lá um grande... Uh, tem lá um grande detalhamento a respeito uh, de revelação, de informação a respeito de remuneração de administradores. Do ponto de vista de remuneração propriamente dita, acho que tem várias coisas que a gente pode tentar enquadrar. Para um debate. A primeira coisa é que cada vez mais tem se tornado uma atividade complexa ser administrador de uma companhia aberta. A dinâmica das relações empresariais e de concorrência e da responsabilidade que as pessoas assumem tem colocado um ingrediente de responsabilidade nessa função fiduciária, tanto para quem senta no conselho de administração como para quem toca o dia a dia do negócio. E para alinhar. Uh, o, o interesse uh, é importante que pessoas profissionais de, de boa qualidade, assim como jogadores de futebol, os mais valiosos ganham uh, verdadeiras fortunas. Os executivos, os, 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 os administradores, vamos dizer assim, mais valiosos, uh, precisam uh, ter uma remuneração uh, compatível, uh, seja com componente fixo, seja com componente variável. E aí uh, a questão da remuneração é uma questão que uh, diz respeito não às companhias abertas, ela diz respeito aos seus acionistas, são eles que. Aprovam em Assembleia de Acionista, como é que vai ser essa história da compensação dos administradores. Então, as empresas estão lá e querem o melhor para elas, e o Bill falou que tem um alinhamento de interesses e de incentivo, então tem que ser um ganha-ganha. Vai ser muito bom para os investidores se as empresas conseguirem performar e, performando bem, entregando resultados bons, poderem remunerar bem os seus administradores. A questão da responsabilidade, ela é Uh, do nosso dia a dia, uma coisa importante, porque cada vez mais a CVM, que é o órgão regulador, tem apertado, tem uh, instaurado processos administrativos sancionadores contra administradores, uh, e o que a gente tem visto é que, uh, em boa parte desses processos administrativos sancionadores, os administradores acabam uh, uh, propondo um termo de compromisso. Uh, acabam uh, concordando em pagar alguma coisa para que o processo uh, termine. E uh, o, uma coisa que é um pouco uh, contraditória e que vale a pena a discussão, e eu, eu acredito que a CVM uh, tem colocado o, o, o dedo nesse ponto da maneira correta, é que não dá para o administrador uh, que foi uh, investigado ou que tem um processo uh, sancionador uh, de conduta uh, concordar em fazer um acordo com a CVM. Uh, se comprometer a pagar alguma coisa e depois pedir para uh, se valer do, do indemnity, da carta de indenização com a própria empresa, para que a empresa pague uh, essa conta. Então, esse é um ponto uh, que tem um certo conflito. Na questão de remuneração, uh, a gente vai ouvir alguns. Uh, alguns uh, e acho que tem, tem uma coisa ótica, porque a, a empresa uh, não deveria pagar essa conta se uh, é um assunto pessoal uh, do administrador, talvez uh, a companhia de seguro, sim, e aí não, não, não teria nada a ver uh, com o bolso dos investidores, porque contratou a polícia de seguro, está contratado é um terceiro uh, que foi chamado e que corria esse tipo de risco e, e se não tiver nas exceções previstas nesses contratos de NOL uh, é, uma, é uma situação legítima e, e, e o seguro paga. Acho mais uh, uh, polêmica a situação em que a empresa, a companhia aberta, tem que pagar uma conta de um processo individual vale a pena não sei nós vamos ter algumas apresentações e estudos que que vem logo depois dessa minha fala inicial que, que, que vão tocar no ponto da, da remuneração uh, propriamente dita. E eu acho que tem uh, diferenças. Uh, diferença uh, na questão uh, do disclosure, do, do, do conflito de interesse. Talvez a gente possa evoluir uh, numa sofisticação uh, de disclosure, uh, quando a companhia aberta tem controlador. E aí, quando a companhia é aberta tem controlador e uh, indivíduos uh, relacionados com o controlador acabam ocupando uh, posição uh, na administração, então talvez aqui merecesse uh, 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 um disclosure mais especial a esse respeito. Tem situações em que a companhia tem controlador, mas uh, nenhum. Uh, representante, nenhuma pessoa vinculada ao controlador uh, tem posições uh, tanto no conselho como na diretoria executiva e, e aí uh, o impacto uh, da remuneração dos incentivos pode ter uh, uma, outra, uh, uma outra regra de disclosure com menos uh, com menos Potencial de situações de conflito, e tem cada vez mais o nosso mercado de ações, ainda não é um mercado maduro. A gente ainda tem uma quantidade relativamente pequena de empresas com capital pulverizado, controle difuso e com administrações muito profissionais. Uh, e acho que valeria a pena também uh, uh, colocar o holofote nessas situações em que a proposta de remuneração uh, da administração acaba vindo da própria administração. Uh, e se os, os, os acionistas, uh, de uma maneira difusa, uh, não conseguirem uh, enxergar direito isso, vão ter menos uh, mecanismo para uh, se posicionar com proxy uh, numa assembleia que tiver que discutir uh, esse assunto. Acho que é assunto quente também. Fiquei muito feliz e aliviado, de certa forma, quando o Bill diz que esses assuntos também são assuntos que são polêmicos e que merecem discussão nos Estados Unidos, que tem um mercado de ações e uma quantidade muito maior de empresas que têm ações listadas. Então, significa que a gente pode aproveitar bem essa experiência e aprender um pouco. E encaminhar essas discussões para, para, para a direção que nos convém. Nesse negócio da direção que nos convém, o que a gente discute muito na Brasca, e que também não é consenso, é, é a questão da intervenção do regulador em uh, uh, vários ângulos nas, uh, nas companhias uh, abertas. Até que ponto é uma uh, melhor prática de governança, porque é um ideário de governança, então o mundo ideal da governança diz que precisa ter mais intervenção uh, numa numa determinada questão ou se a gente precisa ir para um caminho do regulador não interferir absolutamente nada porque deixa as forças e os investidores mais sofisticados conseguirem precificar as ações e fazer investimentos ou venderem ações conforme a conveniência sem tanta interferência acho que a gente vive períodos de mais interferência regulatória de menos interferência regulatória. Acho que achar o meio do caminho é sempre bom. O próprio Estados Unidos, num momento de pouquíssima interferência regulatória, em 2008, teve que fazer um pouco mais de contorno e apertar um pouco mais a questão da fiscalização. E aqui, no Brasil, a gente tem ido numa direção de apertar mais. Acho que está correto apertar. Uh, e acho que a gente uh, vai uh, se adaptando. Agora, uh, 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 na, de verdade, de verdade, e toda vez que uh, nesse grupo do trabalho dos interagentes, dos participantes do mercado, a gente puder uh, uh, discutir para ouvir as várias opiniões, toda vez que uh, lá na Brasca. Uh, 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 as pessoas que participam mais são convencidas de que determinada coisa que se faz do ponto de vista regulatório para aumentar a disclosure para aumentar a quantidade de informação que é prestada no formulário de referência nas demonstrações financeiras e tudo mais se é pro bem do investidor se o investidor valoriza se ele consegue enxergar a qualidade naquilo Uh, ótimo, às vezes a gente fica com a sensação de que fazer. Uh, uh dá muita informação, acaba também a informação ficando muito difusa e, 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 e você tira um pouco a qualidade da informação. Uh, tem uma corrente uh, lá na Brasca que acredita que uh, vamos diminuir a quantidade de informações, mas vamos dar informação que realmente é relevante, porque isso vai facilitar a vida uh, de quem olha uh, essas informações. Em vez de ter um formulário de referência com uh, 100 ou 200 páginas ou um, um documento de oferta de uh, muitíssimas dezenas de páginas, uh, melhor com condensar e dar exatamente aquilo que se precisa, aquilo que é relevante. Nessa questão da remuneração, eu faço coro com aqueles que acreditam que dar informação nunca é demais no formato que for o formato de essência importante para os investidores. Era isso que eu queria dizer muito rapidamente na primeira fala. Muito obrigado. Obrigado, Henry. Bom, a gente viu, então, a ótica do investidor de longo prazo americano, vimos a ótica das empresas brasileiras. Vamos falar agora com o Renato. O Renato vai falar um pouquinho... E dar a visão aí do investidor brasileiro, do gestor de recursos brasileiro com foco de longo prazo e foco em governança. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Mauro, pelo convite. É, eu vou apresentar alguns números aqui rapidamente para vocês, né, para mostrar, para falar e tentar convencê-los, né, de que discutir remuneração não é mera curiosidade, né, como eu já ouvi, isso é curiosidade de blogueiro radical, né, que <laughs> quer saber quanto ganha o CEO, né? É, e aí, eu vou falar alguns números, mas vocês é, esqueçam o número em si, né, e sim as aberrações que eu vou mostrar para vocês, a diferença entre números, e não o número absoluto. É, um estudo recentemente lançado, acho que foi essa semana, né, a Eloísa está aqui, o IBGC lançou essa semana né, o estudo de remuneração, é, e a gente teve acesso é, a alguns dados interessantes. Quer dizer, é, em comparação com o ano anterior, é um estudo de 2013, né, números de 2013. Houve um aumento de 12,3% na mediana da remuneração total dos diretores. Se a gente sabe que a inflação foi de 5%, não precisa fazer muita conta para ver que tem ganho real nessa história. Né? É, quando a gente olha o estudo do professor Malvesi, lá da Getúlio Vargas, né, ela, esse estudo demonstra que 80% das empresas né, da amostra sofreram queda no lucro entre 2010 e 2013. 80%. Né? mas os executivos embolsaram o bônus 4% maiores. Então, assim, parece que tem alguma coisa errada. Né? Parece, não estou afirmando nada. É... A gente tem a questão da falta de transparência. Eu gosto muito de um ditado que diz que é, a luz do sol né, é o melhor desinfetante. Né? Então... E quem não deve não teme, também é um ditado famoso. Né? Então, por que não mostrar? A gente sabe que grandes empresas no Brasil escondem remuneração. Eu estou falando, inclusive, de algumas patrocinadoras aqui do evento, serei é, um pouco deselegante, né? como Itaú, como Bradesco, como Vale, Oi, Gerdau. Né? Poderia falar que são 33 empresas, quando a gente é, analisa aqui o anuário de governança da capital aberta, das 100 maiores empresas no Brasil, 33% usam liminar, com aquela velha justificativa né, de que ameaça a segurança do executivo. Né? É como se alguém quisesse saber se ele ganha 5 ou 10 milhões, né, um, um sequestrador. Ele está na capa do valor. Né? Ele anda de, num né, jaguar blindado. Se ele ganhar 5 ou 10, pouco importa. Né? Se eu resolver sequestrar esse cara, eu vou sequestrar esse cara. Quer dizer, eu vou tentar, né, porque ele deve ter um esquema de segurança muito forte. Então, essa, essa, essa alegação ela é absurda. Né? Ela é, eu não sei como é que, infelizmente, né, ela, ela avançou. Mas o fato é que tem empresas que não divulgam e são as grandes empresas do Brasil. Então o investidor não consegue identificar se existe alguma anomalia na política de remuneração, se existe um alinhamento dos executivos com os investidores, com a companhia. Mas é engraçado que tem empresa que divulga. E aí a gente vê também umas aberrações que a gente Pô, se essas que divulgam têm aberração, imagina naquelas que não divulgam. Então vamos lá. Eu apresentei quatro casos concretos, eu fui na CVM, né, como pessoa física, fui lá e protocolei, olha. Olha com carinho esses casos. O que, que vocês acham de um presidente de conselho que ganha 7 milhões e 800? Mais uma vez, não se prendam no número. 7800 é um número, ponto. O CEO dessa empresa ganha 2 milhões. Estranho, né? O presidente do conselho que por acaso é controlador, né, que por acaso votou na Assembleia Geral na definição da verba global. Ele foi lá e votou. Na hora de distribuir a verba global no Conselho, ele também votou. CPC 5 fala: é conflito de interesse. Remuneração é tema de conflito de interesse. E aí ele vai e vota nas duas instâncias. Ele vota para definir o tamanho da verba. E na hora de distribuir a verba, ele vota de novo. Né? E aí ele diz que o CEO dele só vale 2 milhões, enquanto ele. Presidente do conselho vale 7 milhões e 800 Em outros casos, o outro vale um pouquinho menos, ele acha que vale 4 milhões, o senhor vale 2. E o mais interessante é que dentro do conselho tem conselheiro que vale 69 mil reais por ano. Ué, mas os advogados da plateia vão falar, olha, conselho, os conselheiros têm uma atribuição definida por lei. Não existe super conselheiro, conselheiro classe A, conselheiro classe B. Isso só tem no futebol. Né? Botafogo, infelizmente, está na Série B. Paciência. Né? É, falta de advogados, talvez. é né? para Catucar-Rica que ele é tricolor. Então eu dou uma catucada aqui por conta da nossa amizade. Mas o fato é que você tem situações nessas empresas que divulgam remuneração. Como é que pode um conselheiro ganhar 7 milhões e 800 e na mesma empresa um conselheiro ganha 69 mil por ano? É um subconselheiro. Né? Ele deve estar lá para cumprir, né? sei lá, sinal. Precisa de mais um, aí pega qualquer um na esquina. Não é possível essa, essa diferença, essa discrepância tão grande. Tem gente que tem é 180 mil, 300 mil. Quer dizer, que conselheiros são esses? Então, o investidor ele deveria olhar esses números, que são públicos, não estou aqui cometendo nenhuma inconfidência, né? são números que são, são divulgados. né? E aí o investidor deveria olhar essa empresa, não só o último número, lá o resultado, o dividendo distribuído. Que política de remuneração é essa? Então eu acho que são números que assustam. Né? É, tem um estudo que está, já fiquei sabendo, está tá, tá no forno, que vai copiar um pouquinho o modelo americano, vai olhar a remuneração média do, do, do funcionário no Brasil, do, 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 da mão de obra, com a remuneração do CEO. Nos Estados Unidos, essa, essa relação, segundo os institutos de pesquisa que fazem o cálculo, fica na faixa de 300 vezes. Né? Quer dizer, se tem a remuneração média do, do funcionário, o CEO ganha 300 vezes mais. Né? Eu já fiz essa conta, meio aquela conta de padeiro, né? sem, sem ter acesso a todas as informações, eu já vi situações de mais de 500 vezes. Então, também nessa linha, se a gente for olhar por outra linha, né? quer dizer, a CVM está numa sinuca o Mauro vai falar um pouquinho aí da, de uma. De uma medida aí que a MEC vai adotar. Quer dizer, a CVM fica numa sinuca sozinha, né? o juiz emperrou a aplicação da, da 480, a gente não tem acesso à informação das grandes empresas, né? mas pelo que a gente já vê, a gente começa a. Encher, olha, tem problema. Né? Remuneração no Brasil é um problema, tem uma pedra no meio do caminho né? que o investidor ainda, talvez preocupado, como a gente viu, com grandes operações, grandes problemas. Né? É, talvez ele não tenha tido tempo de olhar com carinho essa questão remuneração. Né? Mas esses números demonstram que existe um problema, que tem que ser atacado. Né? Não estou aqui, juízo de valor: se 7 milhões é muito, é pouco. Não sei, nem conheço a empresa, nunca analisei. Né? Mas certamente é, é, a gente pode afirmar, sem medo de errar, que tem alguma coisa errada se um conselheiro ganha 7 milhões e outro ganha 70 mil. O dia só tem 24 horas, gente. Não dá para né, falar que o cara trabalha muito mais que o outro, porque tem um limite de tempo. É 24 horas o dia. Né? Ele não seria esse super executivo, não estou nem entrando no mérito se a empresa performa e ele é o principal é, é, executor da estratégia, não é por aí. O fato é que está lá na CVM, eu encaminhei com muito carinho. Olha, eu não sou investidor das empresas, não tenho conflito nenhum. Eu identifiquei essas aberrações da natureza, por favor, né, é órgão regulador. Né, se certifique que a, a, a CPC-5 foi cumprida, né, o, o, o controlador não votou nas duas pontas, né, na hora de distribuir a verba, na hora de definir o tamanho da verba e na hora de distribuir a verba. Eu acho que é essa função é, do regulador, né, de mostrar onde tem problema, ele vai lá e dá aquela pancada né, e serve como é, educação para o mercado. Então, são esses números aí rapidinhos que eu quis passar para mostrar que tem problema e aí a gente depois debate o assunto com mais profundidade é com as perguntas. Eu queria fazer só um comentário que me veio à cabeça sobre um assunto que o Renato falou e sobre essa apresentação que o Jorge acabou de fazer. Você muito breve, mas eu não queria deixar de falar porque é uma coisa importante, especialmente a crítica que o Renato faz a algumas empresas e quando ele ele dá esses nomes que ele falou como exemplo, eu posso dar aqui. Uh, um depoimento na minha convivência com a Braskem. Essas empresas que ele falou e boa parte delas são as empresas uh, campeãs lá na Braskem, não são as empresas uh, neófitas, são as empresas que, que, que dão aula uh, em, em matéria de, de comportamento, são as empresas que a gente tem em alta conta uh, como referência e que são as empresas que se colocam sempre uh, da maneira madura uh, na hora de, de discutir todos os assuntos. A gente tem lá na Braskem essas empresas que são as mais tradicionais que já são companhias abertas há muitos anos e que dão um resultado uh, consistente e alto ano após ano, e boa parte delas uh, uh, são as que o, o Renato falou. Depois tem as empresas uh, de novo mercado que são mais novas e que estão aprendendo a se comportar. E, quando a gente uh, percebe alguma a, a, a algum desvio de rota, até porque uh, ainda não sabe bem como funciona, uh, tem ações negociadas há, há pouco tempo e tudo mais. Então, uh, novo mercado, nível 2, nível 1 um, e, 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 e o segmento tradicional, a gente sente uma certa diferença de maturidade. Em relação à questão da remuneração, que pode ter sido uh, e que eu achei que foi o alvo de crítica uh, que o Renato faz e cita essas. Uh, empresas espetaculares, eu preciso dizer uh, dessa discussão uh, que teve uh, a respeito do cumprimento uh, da Resolução 480 da CVM a respeito da remuneração, e que na época foi muito discutido, e no ambiente da Brasca chegou à conclusão de que a Brasca não teria legitimidade, por ser a associação das empresas, uh, de questionar uma norma da CVM uh, em juízo ou em algum outro uh, fórum. Uh, e disse para os executivos que estavam um pouco mais incomodados de ver uh, remuneração sendo divulgada de uma maneira um pouco mais aberta uh, dentro dos órgãos, dentro do conselho e dentro da diretoria e os executivos que estavam um pouco mais uh, genuinamente incomodados eles foram até o IBF que é um instituto que congrega os executivos de finanças e aí o IBF entrou com uma medida judicial uh, questionando o alcance uh, da norma da CVM e existe uma liminar Uh, pendurada uh, que dá essa proteção a esses executivos. Então, as companhias, elas não têm uh, discricionariedade uh, para, uh, quando tem uma liminar lá apresentada por um executivo que faz parte uh, da administração da companhia e ele espera aquele tipo de proteção, a, a companhia não consegue simplesmente dizer eu não vou cumprir uma ordem judicial, uh, não está a esse alcance. E aí é, é, é um fato da vida. Se um dia eliminar cair, as companhias vão passar a divulgar um pouco melhor. Agora, a crítica, eu não vou fazer a defesa específica. Quero só dizer que essas empresas que, que, que são as grandes empresas e que a gente se orgulha muito de ter como empresas líderes lá na Brasca, elas têm ganhado muito prêmio de divulgação, prêmios importantes como boas praticantes. De governança e em matéria de divulgação de informações. Não são empresas que têm sido alvo de fraude, por exemplo. São empresas que têm andado na linha. Só queria dizer que tem uma decisão judicial que dá proteção para certos indivíduos e isso está além da vontade das empresas de fazer alguma coisa diferente. Em relação a esse estudo. Uh, achei interessante também uh, as conclusões, mas me intriga mais a questão do sapato uh, que serve em qualquer pé. Claro que parte uh, dessa lógica o estudo, mas uma coisa é. Uh, uma empresa que tem dado lucro uh, uh, relevante atrás de lucro relevante todas as vezes e uh, a expectativa daqueles administradores é que eles possam ter uh, um aumento de remuneração ano após ano porque ele tem, eles têm entregado uh, resultado outra coisa é quando você não consegue entregar eu acho que uh, os investidores e aí todos eles com um alinhamento perfeito de interesse uh, controladores não controladores aquele que colocou um centavo uh, todos eles têm que ser muito mais rigorosos e muito mais a remuneração daqueles que não entregam resultado, e até substituir aqueles que não estão conseguindo entregar uh, resultado. Era esse comentário que eu queria fazer. Bom, obrigado, Henrique. É, vamos abrir para as perguntas. Mauro, vai fazer? Eu não vou começar com uma pergunta, não, mas é, com uma declaração. O Renato já fez o favor de estragar a surpresa, mas, de fato, a, a diretoria da MEC deliberou ontem pelo envio de cartas a cada uma das 33 empresas que não têm divulgado a remuneração por força da liminar, para que deixem de fazê-lo. Né? Então, no sentido de é, seguirem a, a regra da, da CVM. Eu estou muito satisfeito com esse painel aqui, que mais uma vez vai dar muito pano para manga para a gente discutir. O, o Rica sabe bem que é, esses assuntos, ele e a Andréia, da equipe dele, têm trazido na nossa comissão técnica. É, e eu acho que vai ser crescentemente verdade. Como nós vimos pela BBD-TVM e, e o exemplo da Cowpers, né, que já convive com isso há muito tempo, este é um item que vai ter que entrar na agenda de qualquer investidor que se diga responsável é, no que tange a, a, a oversight das companhias. E acho que o debate aqui entre o Renato e o Henri é, é, é muito interessante né, para a gente, é, de fato, encontrar o caminho. Para conseguir gerar valor, como foi colocado. Eu então, abro agora para as perguntas. Obrigado. Deixa eu, já que eu fui provocado, <laughs> deixa eu aproveitar aqui é, o microfone. É, desculpa, Mauro, eu só soltei o que se você tinha um comunicado, mas não, não entrei em detalhe. Parabéns para a MEC pela iniciativa. Parabéns mesmo. Né, o, o que o Rica comentou, né, que a empresa que não responde o e-mail, ele vai lá e vota contra. Eu lembro que em 2003, um desses patrocinadores aqui de cima, né? Ele, ele adotou a mesma postura né, com a Previ, né, que eu era diretor. E aí ele não divulgou, não, não quis nem conversar sobre remuneração. Ele falou que na Assembleia ia discutir. E, quando ele chegou na Assembleia, ele tomou um susto, porque o voto foi contrário à verba. Né? E aí me ligou, cuspindo marimbondo, que absurdo, a Previ sempre foi parceiro. Eu falei, meu amigo, não tem essa. Né? Não tem informação? É voto contra. Isso em 2003. Né? Pelo jeito, eu acho que ele ainda não aprendeu. Tem que ter mais alguns votos contra para entrar na linha. Com relação a liminar, né, ela não é obrigatória, não é. Tanto é que é, as empresas não são grande parte das empresas não não ader, não aderiu a liminar, né? O que a liminar diz é que a CVM não pode punir quem não divulgar. É esse o ponto. Se existir um, um associado e a empresa não divulgar, a CVM não pode punir a empresa por não divulgar. É esse o ponto. Então é uma uma decisão da companhia. E cá entre nós, o executivo que não quer né, ter essa exposição, a opção é ir para o mercado né, de empresas fechadas, né, limitadas. Tem boas empresas, pagam muito bem, eu sei disso porque eu tenho acompanhado essas empresas agora com muito carinho. Né, então, é, tem um mercado muito bom aí para esse tipo de executivo. Quem não gosta de transparência, não seja né, administrador de uma empresa de capital aberto. Eu tenho uma bom. pergunta. Vamos lá. Alguém tem alguma pergunta aí? Ah, tá. Heloísa Bediques, do IBGC. Parabéns. Excelente painel, tema quente. Acho que é do conhecimento de algumas pessoas aqui que o Instituto está revisando o seu Código das Melhores Práticas. A última versão do Código, que lançamos em 2009, já era totalmente partidário à divulgação da remuneração. Então, desde 2009, o Instituto vem debatendo esse assunto. Um assunto que não foi discutido hoje, eu gostaria de ouvir a opinião, não só do Bill, com a visão dele, americana e internacional, e também dos demais, é a questão da remuneração variável para o Conselho. Então, hoje, a versão do código de 2009. Diz que nós podemos ter uma remuneração variável para o Conselho, mas que não seja atrelada à remuneração do Executivo e que seja algo de longo prazo. Então, nas discussões da revisão atual, nós temos ouvido os dois lados, pessoas. Ah, ótimos profissionais nos informando que são totalmente contrários à remuneração do conselho e uma outra linha favorável. Então, eu gostaria de ouvir para enriquecer a nossa discussão a opinião dos senhores. Okay, Bill, can you start the answers? please? I... Yes, good question. Um, we like to look at it from the perspective of let's just take one dollar of capital. And the underlying theme about growing $1 of capital should be consistent um, at the decision makers of a company. And the decision makers of a company include senior management, um, down into the, in, into the lower ranks of the employees. But the decision makers of a company are also the board of directors that impact that $1 of capital, um, the investor's role in providing that $1 of capital. Those three components should all be aligned to some extent in a similar way through compensation programs. It's, it, it's hard to tell senior managers that they're going to be paid one way by a board of directors, but then not hold yourself accountable as a director for a similar type, tr trying to avoid the conflicts of interest, of course, but it's hard to tell a senior management team that you're going to be paid one way, but I'm going to pay myself another way. So, you need to be able to find what we try to focus on is find a consistent methodology through the use of fixed and variable pay that would apply to directors as it would apply to the senior executives of a company. Um, that would be one approach. There is no one, one, one perfect formula for that as, as, at all. And, and we get asked very frequently, we get asked by a board of directors, okay, that makes sense, what do you recommend then? What do you recommend should be the right mix of variable and fixed pay? Um, that question scares me. The investors, one investor, whether it's CalPERS or, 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 or a minority or a majority share owner, should be dictating what that mix should be. Because frankly, I want a board of directors in place that's overseeing management to be able to explain to me what is the right mix of fixed and variable pay that they're focusing on to keep management aligned. With our interest as an investor. They're closer to the, the situation than we as an investor are. So I, I'd be fearful of, of a CalPERS or anybody going in and saying it has to be a 50 50 mix or an 80 20 mix uh, applied to all companies. But I better have a board of directors that can explain to me and disclose to me why they chose at this company, at this particular part of the business cycle, that the mix this year or the next three years is going to be an 80 20 split. Eu sou contra. <laughs> Fui inclusive convidado pelo VGC a participar de um evento, né, é, sobre o tema remuneração variável, né, é, para conselheiro na estrutura de capital que nós temos no Brasil, onde tem o controlador ou quando existe o capital pulverizado, ele é meio de mentirinha, né, porque tem sempre um grande investidor que manda na companhia, né. É algo que não vai funcionar porque a gente não tem nem a transparência, a gente não consegue nem discutir a verba global, quanto mais a remuneração variável do conselho de administração. Como é que a gente vai trabalhar, discutir métricas, se a transparência não chega no, no basicão, né, que é a remuneração global? Um outro número aqui que foi até no cafezinho, fui alertado, eu não tinha visto essa, essa empresa com olhos né, críticos de blogueiro. Né? É, mais uma vez, vamos abstrair aqui os milhões que eu vou falar. Mas é interessante a relação. Né? A verba global dessa empresa é 57 milhões. Remuneração de executivo. 57 milhões a empresa fatura um b 200. É a mesma remuneração global, a mesma verba global de uma empresa que fatura 100 bilhões. Está aqui, né? É número público. Né? Então, parece que tem alguma coisa errada já na verba global. Né? Porque não faz sentido um bilhão e duzentos de faturamento e a remuneração da diretoria e conselho é a mesma de uma empresa de 100 bilhões. Essa empresa aqui, ela é nacional, só atua aqui, a outra é internacional, tal. Então, tem alguma coisa errada já na partida, na verba global. Enquanto a gente não parar para discutir verba global, a gente nunca vai chegar na discussão se cabe uma remuneração variável para o conselho de administração. É por aí. Sou contra. O Renato, é evidente que os teus exemplos extremos, né, eles levam a gente a pensar e saber como é que elimina as caudas né, desse processo todo. Mas quando eu leio estatística de remuneração de conselho, quando eu olho as médias do que é pago aos conselheiros, eu fico me perguntando se a gente não está dentro de um fenômeno, como era o nome daquele jogador, Vampeta. Você finge que eu pago e eu, eu finge que trabalho. É? There was a soccer play, there was called vampeta, etc. They pretend that they pay me, I pretend that I play. É, e aí, então, eu queria saber qual é a tua opinião com relação a esta estatística média e com relação àquilo que você espera do conselheiro, um pouco na linha do que o representante do Calpes falou. Estou falando de wrong doing, não estou falando de exagero de controlador, assim, naquilo que é a média. A remuneração, está, você acha que está adequada com relação ao que você espera? Não, não está adequada, né? é, até porque essa média, né, ela é puxada muito para baixo por conta de alguns exemplos, como eu falei, um conselho que ganha 70 mil por ano, né? e no mesmo conselho alguém, alguém ganha quatro milhões e meio. Né? Então, então, você então certamente não acha... 70 mil é um absurdo, né? Um conselheiro que tem o CPF é, em risco, né? É numa empresa de capital aberto, muitas vezes com a DR. É, receber uma remuneração dessa. Né? Ah, eu posso então... te dar o fluxo disclosure que eu fui conselheiro da maior, que era, um dia foi a maior empresa do Brasil. Né? E você ganha 80 mil, reais, 80 e poucos mil reais líquidos né? por aí. É, ano. Ano, ano. Não nos confunda, é, não nos confunda. Mas, é, o Essa é a maior empresa de capital aberto do Brasil. O... Eu vejo que hoje o conselheiro ele, ele trabalha é, muito mais é, querendo preservar, quer dizer, quando ele aceita, ele fala, bom, eu tenho que fazer um bom trabalho por conta do meu nome, né, da reputação que eu trago, quer dizer, eu não posso colocar isso em risco, eu vou fazer um bom trabalho. Não é pela remuneração, porque é no a remuneração mercado no Brasil, eu. eu concordo contigo, que ela está ela abaixo. Mas se ela está abaixo é porque existem muitas situações como essa... Né, aonde é, um ganha muito e o outro ganha né, uma ajuda de custo, na verdade, né, porque não paga o risco que ele está correndo com o CPF numa empresa de capital aberto. Mas a fotografia é pior do que você está falando, né? Porque como tem esses exageros, eles puxam a média para cima média também. Cima, tá com então, qual é a tua ideia do que fazer? Qual é a remuneração ideal para o conselheiro? Olha, é... isso. Certamente, se a gente chamar aqui meia dúzia de consultorias né, de remuneração, elas vão fazer aqui né, inúmeros, inúmeras é, fórmulas para chegar nesse número. Né? É, mas eu acho que não funciona. É, é muito é, de acordo com a empresa. Né? A gente, por exemplo, hoje, né, quando trabalha numa empresa familiar, capital fechado, né, é difícil convencer. Nessa semana, estava em Goiânia tentando convencer, e o, e, e o dono da empresa falou a maior remuneração que eu pago aqui é 100 mil reais eu falei como é que você quer trazer um conselheiro né é, é, externo para na verdade está afundando o conselho como é que você... não existe isso pagar 100 mil reais para um conselheiro né por conta da experiência que ele vai trazer né por conta é, eles está colocando não deixa de ser o cpf dele em risco né e a experiência dele certamente vai fazer com que a tua companhia é, saia desse patamar que está hoje para um outro muito maior né então, é uma, é, um, é uma resposta difícil. Né? Qual é a remuneração ideal? Eu acho que tem muito a ver é, com, essa, com, com o, o momento da empresa. Né? É, a gente não pode simplesmente tabelar, falando: não, olha, ninguém trabalha por menos de 15 mil. Não é por aí. Né? É, nesse caso específico, uma empresa de capital fechado, eu falei: olha, paga 10 mil, que eu acho que eu consigo colocar um conselheiro é, com experiência aqui para te ajudar. Eu acho que chegamos a algum termo. Né? entre os cinco mil que ele queria pagar e os 10 mil que a gente é, conseguiu convencê-lo, né? mas eu acho que depende muito do momento da empresa. Né? Não tem um número mágico né? é... para passar. Não, só para dar um pouco a temperatura na Brasca, a Brasca é filosoficamente contra o engessamento e um parâmetro uh, de, de remuneração em qualquer nível está muito mais na linha de que uh, não é um número de sapato que vai servir para todos os pés. Cada empresa tem que ter a sua dinâmica, até quando a gente constrói. O uh, um código de, de boas práticas de governança, a gente não consegue nem dizer qual é o número ideal de integrantes num conselho de administração. Cada empresa tem a sua dinâmica. Tem empresa que vai funcionar bem com um conselho de 11 e tem empresa que vai funcionar bem com um conselho de 5. E a gente não consegue achar nem uma linha para fazer uma sugestão. Vai depender caso a caso. E também no que diz respeito a remunerações. Diferentes dentro do mesmo conselho, e para usar uma metáfora de futebol, que eu, como mão forte, sou um torcedor do Santos, tem uma coisa clara: o Santos há muito tempo não tem um bom lateral direito, há muitos anos, e nesses últimos anos o Santos teve um sujeito chamado Neymar. É justo que o Neymar. Se, se, o, se o time de 11 do Santos fosse um conselho de 11, que o Neymar ganhasse 3 milhões de reais por mês e o lateral direito ganhasse 30 mil reais por mês, uh, se ele fosse um, um, um grosso naquele time. Uh, essa é uma metáfora exagerada e também não quero puxar uh, para isso, mas o fato é que uh, o conselho uh, é, é um conselho, é um órgão de políticas estratégicas, ele não é um órgão executivo, então o jogo acaba sendo um jogo mais previsível, não de dia a dia, mas faz diferença ter um conselheiro que agrega muito mais valor e constrói muito mais para a companhia. Isso é um conselho de vários integrantes, que esse conselheiro que tem um papel Claramente mais relevante, o um impacto maior possa ter uma remuneração uh, diferenciada. Pelo menos esse é o, é, é, essa é a minha reação. Obrigado, Henrique. É, eu acho que a gente precisa dar uma acelerada, né? Porque a gente tem duas perguntas e cinco minutos. Vamos lá. Então, eu, eu, a APMEC Nacional, da qual eu sou presidente no momento, ela assim agência da posição tomada pela pela mec e também em linha com a posição do BGC. Defende a ampla e restrita transparência em relação à publicação de, de, de remuneração de administradores. Essa posição foi tomada ainda em 2010 e é uma posição institucional da nossa entidade desde essa época. O, e aí, uma, uma provocação também, porque nós estamos falando sobre diferença tem ser uma remuneração uma de, de, de remuneração. que é uma não pode demorar muito, não. Não, não é, rápido, é rápido, é rápido, é rápido. Não, é só uma provocação, porque nós falamos de diferença de remuneração dentro do, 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 do Conselho. Né? Você tem extremos de, de uma remuneração muito alta, muito baixa dentro do, do, do próprio Conselho, e, e a par da, das questões de competência e de. de de habilidades, etc., tem uma outra característica interessante, que frequentemente a remuneração mais baixa é a do, é a do representante do minoritário. <laughs> okay. Posso só aproveitar um pouquinho aqui a provocação? Yes. Não, por favor. Eu apenas queria conectar esses últimos dois pensamentos. I love the debate. Of how much is the right absolute amount of pay to give an individual administrator, director, CEO, or senior-level manager? I love that debate because we can go on and on and on and on. As an investor for Calpers, what is actually more interesting to us when we get into a debate with a board about pay is how has pay changed this year versus what was paid last year versus the year before tell me about the change in pay not the absolute was did it go up by a million reales did it go down by a million reales what was the change but why was the change made why did pay go up i'm not going to tell you you're getting paid too much right now but i want to know why pay went up and why did it go down because i'm more concerned about a level of pay that stays static year in, year out, year in, year out, because that tells me there's nobody on that board behind closed doors talking about pay, and whether or not we should be changing the incentive scheme. So when we get into that bait, I the debate, I table about whether a million or two million or three million or 20,000 is the right number. I want to know how it's changed and why it changed. So I just wanted to connect those two dots right there. Só rapidinho, né, a provocação do, do futebol é interessante. Né, porque a CVM, o que ela faz, né, ela olha o conselho e, se por acaso teve algum problema, uma tomada de decisão, né, que ela está sendo questionada, ela vai bater em todo mundo. Né, esse é um ponto. No futebol, não, o lateral direito ele, ele é poupado, porque todo mundo sabe que ele é ruinzinho. Né, no caso do conselho, não. E outra questão com remuneração, mão forte: eu já vi um conselho que pagava 50 mil reais, isso em 2010. 50 mil reais para cada conselheiro. Uma bela remuneração, né? uma remuneração, a empresa tinha um grau de risco. Realmente você falar, pô, está justo. Está né? até inclusive, é, é, quando a gente olhava os parâmetros internacionais, beleza. E aí a gente tinha a figura do conselheiro não sei como é que vão traduzir isso era o boi na sombra. Né? Ele ficava quietinho, porque a remuneração era, era significante, para qualquer um, 50 mil, né? Poxa, faz diferença no bolso. Né? E aí ele ficava quietinho né? naquela postura de que eu vou ficar aqui, ninguém vai notar que eu estou aqui porque eu quero manter essa boquinha. Né? Então, esse é um risco também. A remuneração muito baixa é um absurdo, né? e a remuneração muito alta também traz outro tipo de situação onde o conselheiro fica quietinho, sem bater ninguém, sem questionar ninguém, por quê? Está bem remunerado. O, Acho que a gente tem. É do Mauro, né? é? Eu, bom, eu aprendi aqui também que o conselheiro não controlador, na média, vale menos do que o lateral direito do Santos, né? É. Mas. Uh, I'll make the question in English to expedite things, as it's directed to Bill. And, and my question is whether CalPAS has had the opportunity to engage with any Brazilian company to date to talk about compensation. And if you have, what was your experience like? Ask the question one more time. And then, because it, it came through in, in Portuguese. Uh, just, just take it off. <laughs> the, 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 the question is uh, whether uh, CalPERS has had the opportunity to, to engage with any Brazilian company so far on compensation. And if you have, what was the experience like? We have engaged with Brazilian companies. Um, I'm going to tell you why I'm not going to name the companies here in a minute. Um, but it was, a, it, was a, it was a conversation around uh, how compensation is aligned with um, environmental and human capital stewardship within conflict affected areas in which the company operates. How do they ensure that a company is, is invoking best business responsible practice within regions of the world? Um, that, that there's high conflict, that there's concern for worker safety, that there's concern for degradation in the communities in which the company operates. And to what extent has this company aligned some sort of a metric to pay, incentive pay, to look out for the safety of the workforce, a happy workforce, making sure good community and stakeholder relations are in place? So we've had that very discussion with Brazilian companies. Here's why I don't want to give away the name of the companies at times. Um, because CalPERS is very much of the opinion that it makes more sense for a company to make a change in their compensation plan, business strategy, or corporate governance practices, and that it comes across as a change that was made by a board of directors that was active and that the company made it. And unfortunately, it gets turned around sometimes in being that pesky shareholder. Oh great! Here comes that Calpers making us do something. We believe that if a company does something, we want the company to get the recognition for it, because that's going to play well with the peers of the company within the markets in which they operate. And it's not just because they caved in to a particular investor. We think that has a longer-term effect overall for the market. It was it good? It was. It was good. It's been. It's been. An, it's been an ongoing dialogue. It's been a good dialogue. é um, it is a it is definitely led to some some good advances in alignment um but it's still a journey you know because if i was to name the company i i would have people come out and say well what about this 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 and this and this though so you always be careful when you name companies bom pessoal obrigado foi um prazer estar aqui com o bill com o Henry, com o renato aprendemos muito sobre remuneração sobre futebol também até uma sugestão quem quiser fazer trabalho acadêmico poderia fazer trabalho acadêmico sobre remuneração e time de futebol acho que dá para fazer algumas ligações interessantes aí entender por que um conselheiro ganha mais outro ganha menos no futebol também é a mesma coisa né tem o um cara que ganha muito um cara que ganha pouco como é que você administra esses egos aí dentro do mesmo campo é um bom campo para, para fazer um trabalho acadêmico obrigado aí pessoal